Acabou a bagunça! Sua geladeira tá um caos de latas rolando e espaço desperdiçado? Chegou o porta-latinhas de refrigerante, cerveja e sucos. Ele empilha suas bebidas, garantindo fácil acesso e um visual satisfatório de organização. Feito em acrílico resistente, ele otimiza o espaço vertical da geladeira, transformando a estética da sua cozinha. Mantenha suas bebidas sempre geladas e sua geladeira impecável. O segredo da organização funcional tá aqui.